A tuberculose também é resultado de um mau saneamento, de uma má alimentação. Então, é doença de pobres. Então, precisamos combater a pobreza e melhorar as condições de vida da nossa população para que ela possa, efetivamente, também por si só, ser resiliente a essas doenças endémicas que nós temos.